Pessoal, hoje, numa tarde de terça-feira, 10 de outubro, pessoal, exatamente 10 de outubro, terça-feira, eu vim pra fazenda, eu, meu esposo e a Sarinha. A Sarinha vai faltar aula, né, pessoal, porque eu vim, então ela tá faltando aula. Ontem foi segunda-feira, não teve aula, e a gente veio hoje cedo aqui pra fazenda, entende? Viemos hoje cedo aqui pra fazenda. As meninas ficaram lá, a Rebeca e a Débora ficaram na cidade, né? Porque elas também têm os compromissos delas. Mas é isso aí, pessoal. Vocês viram ali que eu bati, que eu coloquei ali, né? Para triturar o alho. Legal, né, pessoal? Isso ajuda muito a dona de casa, né, pessoal? Vou mostrar para vocês, ó, daqui, aonde eu tô aqui, eu vou mostrar lá fora para vocês verem um pedacinho do, pessoal, a continuação da horta, ou seja, da horta não, das futuras instalações da horta. Depois eu vou mostrar lá a parte que ele já está fazendo ali, tá bom? Olha, pessoal, daqui, ó, daqui, tá? Eu estou aqui na cozinha, pessoal, ó, tô na cozinha aqui, tá? E aí, pessoal, aqui, né, a sala. Eu vou sair daqui fora para vocês verem aonde vai ficar. Daqui dá para ver o pedacinho da horta, da futura horta. Quer ver? Deixa eu abaixar. Olha lá, eles estão até lá, ó. Tá aquele negócio de fazer o concreto lá, né? E olha lá, ó, tá vendo os tijolinhos lá? Olha lá, ó, tá vendo? A parte aí da base já está sendo formada, tá, pessoal? Já está sendo feita. Então, pessoal, olha que gostoso aqui. A área já foi jogada aqui, água na área. Tá limpo, também já passei pano aí na casa e dentro. E aqui, pessoal, só aqui no quarto do Jonathan, que hoje eu não passei o pano ainda, mas amanhã talvez eu passe. Ó, aquele dia vocês viram aqui, né? Você que ainda não viu o vídeo aí, pessoal, da lavagem aqui, ó, do telhado, vocês vê o vídeo, tá bom? Está muito bom. Então, pessoal, foi limpado aqui. E olha, pessoal, como vocês verem aí como que tá ainda, né? Um tempo bem seco. Tá vendo? O tempo tá seco. Mas aí, ó, ele pegou e esguinchou com aquele jato, né? E daí deixou as folhas lá, ó, tá vendo? As folhas estão tudo lá. Então, pessoal, aí tá limpinho agora, tá mais limpo, né? Porque, pessoal, tá bem seco, né? E daí as folhas caem. Mas agora tá um vento bem gostoso, tá, gente? Tá um vento bem gostoso. Por aqui não foi tirado as folhas, não. As folhas estão aí. Aí foi jogado água aí também, tá limpinho, ó. Tá vendo? Pessoal, pois é, aqui, esse tempo atrás aí, foi segunda-feira quando meu esposo chegou da cidade, né? Aí a vaquinha já tinha criado, pessoal. Só que aconteceu algo que de vez em quando acontece aí com as vacas, né? É de, às vezes, ela, quando vai parir, ela expulsa também o útero. E isso aconteceu com a nossa vaquinha, com uma das vaquinhas. Infelizmente, aconteceu isso com ela. E aí, então, pessoal, tiveram que abater a vaca, né? Aí, então, tivemos aí a perda de uma vaca e do bezerrinho também, pessoal. Porque não estava sem leite, eu sei que aí levaram o bezerrinho lá na outra fazenda do cunhado, né? Mas, enfim, não conseguiu salvar o bezerrinho. Não deu certo, não deu certo. E eu sei que chegando lá, parece que ela tomou água, né? Não podia ter dado água para ela, porque o bezerro só tem que tomar o leite, né? Água, se der água, aí foi que aconteceu. Aí o bezerrinho morreu também.
Aí, pessoal, é isso aí, né? Só contando aí do prejuizinho aí da dó, né, pessoal? Tadinha, eu fiquei assim com dó da bichinha, né? Porque a gente sabe, né, que não é fácil, né, pessoal? Ela deve ter passado por bastante dificuldade aí, mas enfim, já passou, né, pessoal? Acontece, né? Quem tem gado sabe que de vez em quando acontece desses intempéries e não é fácil quando acontece, né? A gente não gosta, né, que acontece essas coisas, né? Mas enfim, aconteceu com a vaquinha nossa aí. É triste, né? Mas fazer o quê? Não podemos fazer nada, né? O que meu esposo teve que fazer é correr atrás de ver o rapaz aí para ajudar no abate, né, pessoal? Para vender, e daí vendeu para açougue, porque assim, como ela não era vaca doente, né? Então deu certo, e deu para levar para o açougue. Haja visto que ela não estava doente, ela estava saudável, né, pessoal? Então, como foi necessário abater, porque ela não ia aguentar, né, pessoal? Quando está assim desse jeito, não tem como, né? Porque o útero foi expulso, né? Não tinha jeito de salvar ela. Ela ia morrer de qualquer jeito. Então foi necessário fazer isso. Mas é isso aí, pessoal. Só falando da vaquinha, o que houve com ela, tá? Então, pessoal, estou vindo aqui para trás aqui. Olha o pé de pocã com algumas pocã ou mexerica, sei lá. Aqui, ó, o pé de manga tá aqui com as mangas verde, pessoal, tá verde, mas daqui um tempo, né, olha aí, ó, daqui um tempo tem bastante manga madura, pessoal. É isso aí, olha só que legal. Aqui os dois pés de abacate, esses daqui são novos, então não dá abacate ainda, eles ficaram tortos, ó. Uma amiga aí assim, ele tá torto devido muitos galhos, né, de sombras por aí, daí ele entortou. Provavelmente é isso, provavelmente. E olha, aqui tem um ninho, bem aqui, ó. Olha o ninho ali, tá vendo? Então, pessoal, aquele dia eu mostrei pra vocês aqueles cachos em formação, olha como que ele está agora. Quer ver? Aí, ó, pessoal, o amarelinho dele já acabou, tá vendo? Aquele outro lá, ó, tá vendo? Aquele de lá tá com alguns coquinhos, ó. Tá vendo? Com alguns coquinhos lá. E o outro ainda tá em formação lá, mas já não está mais amarelo. Só que já não está mais tão amarelinho como estava aquele dia que eu mostrei pra vocês que estava lindo, né? Então, pessoal, olha aqui, mostrando aqui pra vocês aqui, ó. Uns pés de abacaxi aqui, olha o tamanho dele, ó. Cresceram, né? Bem grande esse aqui, ó. Olha o tamanho da folha desse aqui, ó. Olha aqui, tamanho grande. E ali, ó, já tem abacaxi ali, ó. Tá vendo? Bonito. Abacaxi aqui. Outro aqui, ó. Olha que gracinha. Tá vendo? Esse aqui também tá, ó, pequenininho, ó, ó. E ali o outro aqui, tá vendo? E o outro aqui ainda, aqui, ó. Esse aqui tá sem. E o outro ali também. Eu não sei se daqui já foi tirado algum. Mas é isso aí, ó. O que eu tô mostrando pra vocês que tem são esses aqui, né? São quatro abacaxi que está tendo aqui agora, tá, pessoal? Novos ainda, pequenos. Olha, pessoal, o que eu achei aqui no chão, tá? Então eu vou ter que pegar, né? Os ovos que estão aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Peguei 6, olha aqui, ó, 6, 7, 8, 9, 10. Aqui tem 10 ovo, mais um aqui, olha aqui, ó, vendo?
pronto, pessoal. Vou levar para casa. Então, pessoal, olha aqui agora como está ficando as futuras instalações da horta. Pessoal, olha aí. Então, aí já fazendo aí, né, essa parte de baixo, né, que é a parte principal, que é a base aí, né? E também aí agora essas caixarias, tá vendo? Aí meu esposo fazendo mais uma ali. E é isso aí, pessoal. Aí vai acompanhando aí, né? E você que ainda não assistiu os vídeos anteriores, vai lá dar uma olhadinha se está bom também, ok? Olha aí, pessoal, como que está ficando as caixas aí, ó, tá vendo? De concreto, tá vendo? E olha, pessoal, aí, ó, esse limãozão aí, que grande. E olha outra coisa que eu vou mostrar para vocês aqui, quer ver? Olha aí, pessoal, graviola, pessoal, tá vendo? Graviola. Tá bonita, né? E aí, outra pequena aqui, ó. Então é isso aí, pessoal. Olha aí, pessoal, tá vendo? Então aqui a base, pessoal, ó, aqui o cimento aqui já está feito, tá vendo? Aqui vai colocar ainda, tá? Aqui vai colocar ainda, igual vocês estão vendo ali, que ele está fazendo ali, né? Aqui já está feito também essas partes aqui da base, ó, tudo, né? Com ferro aqui dentro, né? E aqui, ó, tudo assim, ó, com ferro e o cimento, tá vendo? Aí essas das beiradinhas ali, né, que vocês viram ali, e essa aqui também, ó, quer ver? Essa está sem ainda. Essas aqui também, para ajeitar. E esse lado aqui também, outras partes aí para fazer. Enfim, pessoal, está aí fazendo aí, né, a parte do, essa parte aqui já tudo colocado. A Sara que gosta, né, Sara? Uhum. Hã? Uhum. De ficar se equilibrando aí, né? Uhum. Cuidado. Porque minha filha, se tiver alguma coisa de tarefa assim lá na escala, na escola, é, já tá treinando, é? Mas tem que cuidar pra você não cair, tá bom? Não cai não. Cai não? Cai não. Então. É um cadado grande, né, mãe? É. Aqui não faz. Tá vendo, pessoal? Até a linha aí, ó, pra fazer aí o... colocar aí, arrumar direitinho, né? Então é isso aí, pessoal. Continue olhando aí o andamento aí que está tendo para fazer a horta, pessoal. Então, mostrando aí o início, né? O início de tudo aí. O início para depois. Eu também quero mostrar depois que estiver pronta, tá, pessoal? Ajeitada aí. E é isso aí, pessoal.